vários churrasqueiros. Tem muitas cabaninhas em cada cabaninha. Tem uma churrasqueira. Cada cabaninha tem cadeira, tem pia, tem churrasqueira. Você tá filmando, olha lá pra câmera. Vamos dar uma foto por ali, vamos ver ali, ó. Vamos, o Rafael gosta. Não é, Rafael? Não quero ver. Olha lá, ó. Tem duas piscinas de criança e uma de adulto. Tem duas piscinas de criança e uma de adulto. Cadê? Tá tudo lá. E não queima nada. Vou filmar. Kelly. Vamos lá no parque. Como assim ele vai lá? Thank you.
gosta daquela cadeira dele? Mãe, eu quero ver. Ah, se der, você gosta de ver. Ô, Kelly, dá um grito, vê se elas voam. Ah, até ali na chega que elas voam. É peixe, menino. É peixe. Não é peixe. Rafael, cuidado aí, Rafael. Como que pode ser peixe? Não vejo, olha que raso. É peixinho, olha aqui. Olha os peixinhos, olha os peixinhos, olha os peixinhos. Olha os peixinhos. Eles vieram atrás de você, Rafael. Ah, Rafael. Eu posso tirar o sapato? Não, mas senhora, tem que balinha aqui no meu bolso. O que tem no seu bolso? Balinha. Pode até na frente. Eles não tem medo, não. Eles... Dá pra ver eles, não dá, Ivan. Dá. Pronto. Rafael, entra. Tirei. Já está com medo. Olha eles comendo alguma coisa lá. Onde? Cabelo não pula na água, devagarinho. Olha! Um bicou meu pé! Um bicou meu pé! Tá tudo bem com meu pé!
fica quieto. Você está molhando. Oh. Embora, Rafa. Está procurando? É muito fundo, não. Mãe, agora como é que eu vou calçar a meia? O lanche estranho. Aí traz nada aqui. Tem cobre aí. Bora, Rafa. Mamãe, eu quero nadar aqui na piscina. Vai tomar! Gustavo, não faz isso não. Olha que bobinho.